Jesus Cristo não pediu muito de nós, não exigiu que as pessoas escalassem o Monte Everest ou fizessem grandes sacrifícios. Ele apenas pediu que nos amássemos. Quando temos fé e disciplina, tudo fica mais fácil. A paciência é a mãe de todas as virtudes. Com a ansiedade, todas as nossas vidas se tornam piores. Não aprisione as pessoas ao seu redor ao seu modo de pensar, dê ao seu companheiro a oportunidade de interpretar a vida tão livremente quanto você. Cada pedacinho de paz que trago a alguém, vale a paz que nunca tive. Ajude quem erra, seus pés caminham no mesmo chão, e mesmo que você tenha a possibilidade de corrigi-los, você não tem o direito de censurá-los. Lembre-se de todos aqueles que sofrem com a própria queda, depois de terem se acreditado vencedores e que agora choram pelas muitas horas perdidas. Então, enquanto ainda tens tempo, procure enriquecer o teu próprio espírito para o amanhã que te espera, porque de acordo com os ensinamentos do Senhor, não adianta reter a aparência exterior do esplendor de todos os impérios deste mundo se você mantiver a escuridão dentro do seu coração. Não se preocupe com a pessoa ignorante. Certamente eles não tiveram as oportunidades que iluminaram seu caminho. Evite problemas com os fanáticos, eles permanecem presos no exclusivismo e merecem compaixão como qualquer outro prisioneiro. Quando cada um de nós se tornar um livro vivo e ativo de lições para aqueles que veem nossos exemplos, os limites da interpretação religiosa darão lugar à nova era de fraternidade e paz que esperamos. A alma que adquire a virtude do perdão não encontrará mais problemas. Não importa o que aconteça, ele saberá como conduzir sua vida.